E olha, a falta de iluminação em alguns pontos de Araçatuba tem tirado o sono de muita gente, viu? É um problema que não é de agora não, viu? Em junho do ano passado, nós mostramos inclusive aqui no nosso SBT Interior. Um ano depois, nós voltamos a encontrar a mesma situação em vários locais da cidade. Essa escuridão toda que assusta só de olhar tem endereço fixo em Araçatuba, no noroeste paulista. Aqui é uma rua que fica entre dois bairros importantes da zona leste da cidade. Um breu total. A poucos quilômetros daqui, o Seu José enfrenta um problema até que parecido. Esta praça, que fica em frente à casa do aposentado, depois de anos recebeu iluminação. Mas o que tem deixado o morador sem sair de casa durante a noite são os pontos escuros. Por causa das árvores muito altas, então precisaria ter uma iluminação mais baixa, pôr outra coisa para iluminar mais baixo para poder clarear a praça, porque ela ficou clara agora. A maior parte está clara, os pontos escuros são poucos, mas precisaria clarear. A falta de luzes também afeta a região central de Araçatuba. Bem próximo ao terminal urbano, tudo está apagado. E nesta praça, considerado um ponto histórico, nada muda também. Tem vários lugares aqui que estão cheios de bandido por causa disso aí. Estão abandonados. Tem muitas praças abandonadas. A Praça São João, onde nós estamos, é conhecida tradicionalmente em Araçatuba. Por anos, ela foi alvo de reclamações pela falta de iluminação. Hoje, como nós podemos ver, na região central da praça tem iluminação. Mas o problema é ao redor do local. Aqui a gente encontra falta de lâmpadas e algumas até quebradas, que deixam o ambiente escuro. Por isso, a população tem ficado preocupada com a questão da segurança do local. Devido aos roubos, assaltos, né, andarilhos, então a gente fica meio porta fechada, janela fechada. O cenário sombrio traz insegurança para quem mora aqui. É, gente, uma situação realmente lamentável. Eu já estava checando aqui no meu WhatsApp as mensagens que chegaram, o retorno, né, sobre esse caso que nós trouxemos agora. E o problema é o seguinte, pelo menos um desses pontos mostrados na reportagem, a prefeitura falou para a gente que já está resolvendo, já foi resolvido, está sendo resolvido, está no processo já, né? CPFL falou o seguinte, está instalando postes na rua Miguel Sanches Filho e, olha, entre também os bairros Umuarama e Concórdia. Assim que o trabalho da CPFL terminar, a prefeitura vai instalar os braços aí, também as luminárias, o que deve levar poucas semanas. Sobre as praças que a gente mostrou na reportagem, a prefeitura falou que está comprando luminárias e lâmpadas do tipo LED, que são mais econômicas aí e mais potentes também. O processo de licitação está em andamento. Quanto à área do terminal urbano, a concessionária do transporte público que atua foi avisada para que faça a manutenção da iluminação do terminal com urgência.